Bathroom.
banheiro residencial, chuveiro, banheira. Okay, so restroom é público. Restroom, bathroom. Cuidado com isso aqui. Bath, baths. Como thanks. Bath. Fala thanks. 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 Bath. Baths. Não, bath. Público para fora. Bath. Isso, agora sim. Bathroom. Baths. Não tem S, você está fazendo baths. Bath. Isso, exatamente. Bathroom. Então, restroom é público, não tem chuveiro ou banheira. Bathroom, geralmente, é usado para, para o banheiro de casa que tem. Mas não importa muito se você usar bathroom em público. E se você se for para uma casa de alguém que você não conhece, e você falar em restroom, só fica mais formal. Eu, quando eu passo na casa de alguém que eu não conheço, eu preciso ver. Evito usar, né? Mas se eu precisar usar o banheiro lá, eu uso o restroom, porque parece mais formal. Yes. Yeah, eu ia falar agora. Vidente? Eu tenho um carro pequeno. Ingrid? Okay, pode ser little ou small, right? Agora nós vamos falar de comparativos. Quem sabe o que é comparativo? Quando você vai. Comparação, vem da mesma coisa, de comparação. Vamos comparar as duas coisas. Então, this guy, esse cara, this guy is. This guy is taller than this guy. Ele é mais alto do que eu. Okay? He is taller. So, tall é. O que quer dizer tall? Alto. Para fazer mais alto. O que nós fazemos com palavras que tem uma sílaba? É que nós vamos colocar er. Na maioria vamos colocar er. Esse er, quando tem uma sílaba, é mais. Só vai fazer duas, vai ter duas palavras em português que vão significar essa única palavra em inglês. Então com er mais alto. Yep, exatamente. E aquela frase que você me mostrou foi, qual foi a palavra? Smaller. Quer dizer, o que quer dizer small? Pequeno. Mais pequeno ou? Mais menor. Muito bem, então, vocês estão me ensinando um português puro, puro, mais menor. Adorei. William. What? Try an example involving late and later. Se eu conseguir falar. Okay. So, nós já tínhamos tarde. O que que, como se diz tarde em inglês? Tarde. Esses são comparativos. Ou seja, o jeito que você vai comparar duas coisas. Ela chegou mais tarde do que a outra. She arrived later than the other girl. A outra menina. Huh? Hoje. Sorry. Já acertou? Não. Oh.
praticar porque estou perdendo a minha voz. Então, existe uma situação onde nós vamos ter que... Alguém pode pegar? Existe uma situação onde nós vamos ter que dobrar a última letra. Isso nós chamamos de CVC, não é aquela coisa de viagens. Mais alto, grita. Isso não é grita, você vai, socorro, socorro. Grita. Ok. Oh, sai do ouvido. Ok, consoante, vogal, consoante, CVC. Quer dizer que quando temos uma palavra como fat, fat quer dizer o quê? Gordo. Então, consoante, vogal, consoante, vamos dobrar a última letra. Daí colocar E. Ok, so. O que nós temos aqui? Tem F é consoante, A é vogal, T é consoante. Quando isso acontece, em vez de só colocar L, nós vamos colocar mais um T. Porque Deus quis. Sei lá. O que existe mais que perfeito? Isso é. É quando você responder a essa pergunta, daí eu respondo. Então, é, provavelmente um desses aqui sabe, então não fico feliz. Aí eu vou ter que tentar explicar alguma coisa que não sei. Ok, mesma coisa acontece com grande. B. Daí temos consonant, consoante, vowel, vogal, consonant, consoante. Então, vai ficar mais um G, E. Qual seria, o que quer dizer isso? Gordo. O que quer dizer isso? Mais gordo. Right? Aqui é? Mais grande. É, exatamente. Primeiro mais menor, agora mais grande. É, muito bem. Maior. Seria maior mesmo? Obrigado. Ok, nós vamos até lá, que eu não consigo falar mais. E... então, monitores. Lição 23, vamos a ler. Na verdade, vamos rapidinho. Ou só essa parte para poder trabalhar isso também. Quando temos uma palavra grande, não mais grande, mas. Por exemplo, como se diz caro? Caro. Todo mundo fala isso. Caro, gente, não carro. Eu sei como se diz carro, tá? Não confundo carro com... Ok. Como é que se diz caro? Expensive. Agora, quando temos uma palavra assim, que é mais de duas sílabas, nós vamos colocar... Tu é caro demais. Estamos voltando para aquela coisa de demais. More, que é literalmente mais. Então, nós, quando temos uma palavra grande, nós usamos literalmente mais caro. Ou mais caro. Por exemplo, outra palavra, beautiful. Como é que fica? More beautiful. Palavras pequenas de uma sílaba, geralmente. Aí quando tem duas sílabas, tem algumas coisas, vamos falar sobre isso mais tarde. Mas... usa muito, sim. Como? Usa muito. Só quando você quer comparar coisas. Vai ensinar a dizer. Eu tive uma aluna que. Eu acho que não vou usar isso. Eu disse, não, então não compara nada e não precisa.